Boas pessoal, aqui o Dead Icelander para o meu primeiro vídeo de FM 2013. Estamos lá pessoal a começar uma carreira no Football Manager 2013. Novo jogo de carreira. Ok. Desde já espero que gostem pessoal desta série com o Football Manager 2013. Não, ok. Estamos a escolher então aqui os países. Vamos tirar o Chile, Peru, Alemanha, Espanha, Holanda. Vamos tirar também o México. Tirar mais quem? Senão o jogo fica muito lento. Vamos tirar a Colômbia e o Uruguai. Vamos tirar a Grécia, a Rússia e a Turquia, pessoal. Eu acho que se calhar vamos deixar assim. Argentina, Brasil, Alemanha, Espanha, França, Holanda, Inglaterra, Itália e Portugal. Então, se calhar vamos ter que tirar mais um ou dois, pessoal. Não, vamos então deixar assim. Menor liga ativa, terceira. Divisão, série C. Sim, série C2, segunda divisão. Ok. Tamanho da base de dados. Vamos pôr média, pessoal. Vamos pôr média. Reais. Utilizar jogadores reais quando disponível. Está fechado. Jogadores e equipas jovens não. Permitir orçamento. Ok, pessoal. Então, acho que é isto. Vamos iniciar o jogo. Vamos iniciar o jogo em Portugal. 30 ligas, 9 países com base de dados médio. O jogo terá início em Portugal, julho de 2012. Vamos lá, pessoal. Então, eu vou começar com o Benfica esta primeira temporada. Então, esta primeira série de SM 2013. Depois, se calhar, vou fazer outras com outras equipas, mas para já vou fazer com o Benfica, pessoal. Vamos então esperar que isto configure a base de dados do jogo. Já isto de carregar, não vai demorar um bocado, pessoal. Enquanto isso, vamos além então dos objetivos. Os objetivos para a época vai ser ganhar a Liga, claro. E a Taça de Portugal também. Tal como a Taça Liga, ou seja, ganhar. Tentar ganhar todas as competições internas e fazer uma boa campanha na Champions, pessoal. É esse o objetivo. Vamos ver se conseguimos fazer uma boa campanha na Champions. Era esse o meu objetivo. Mas vamos ver. Primeiro a campanha de Champions seria chegar no mínimo aos quartos de final, pessoal. Mas não sei, também se formos para a Liga Europa, depois da fase de grupos, também não seria mau, porque assim teríamos hipótese de ganhar a Liga Europa. Mas vamos ver o que é que isto está, pessoal. Então isto ainda está aqui a carregar. Ainda vai demorar um bocado, pessoal. Vamos ter que esperar. E eu também vou fazer um bocadinho uma limpeza na equipa. Não gosto de ter plantéis com muitos jogadores, pessoal. E também não gosto de contratar muito. Eu acho que gosto de manter mais ou menos as equipas como elas são. Não gosto de andar a contratar muitos jogadores, pelo menos na primeira época, pessoal. Mas não sei, estava a pensar em contratar um defesa esquerda, já que o Melgarejo não é mau defesa esquerda, mas também acho que para o Benfica, se queremos fazer uma boa campanha na Champions, precisamos de um melhor defesa esquerdo. E também, se calhar, vamos precisar de
mais centrais. Temos o Jardel, que é o meu central. E temos, claro, os titulares, o Garay e o Luizão. Depois também temos o Rodri, que é um bocado novo demais. E o Miguel Vítor, que também não é, se pode dizer que é assim, grande coisa como central, pessoal. Por isso, vamos ver o que é que vamos contratar. Estava a pensar em primeiro contratar um defesa esquerdo, depois talvez contratar mais um central. Eu acho que, para acabar então esta análise, guarda-redes, temos o Artur, que é um bom guarda-redes, depois temos o Paulo Lopes, que é bom guarda-redes para um bom segundo guarda-redes. Depois a defesa direita temos então o Maxi, e temos, no caso de ele não poder jogar, temos o André Almeida. Para o meio campo, o Matic e o Enzo Pérez. Também temos o André Gomes, o Carlos Martins. O Aimar também pode jogar a meio campo, mesmo que eu, a maior parte das vezes, vá pôr a jogar mais a 10, creio. Depois avançados temos o Rodrigo, o Cardoso, o Lima, o Kardec. Extremos temos o Sálvio, temos também o Ola John, o Caetano, o Rete. Por isso não sei se... Acho que realmente onde precisamos de contratar jogadores é realmente para um novo defesa esquerdo e mais um central, pessoal. Eu estava a pensar para defesa esquerdo, se calhar eu estava a pensar no Ziegler, pessoal. É um bom jogador. O Ziegler também, não sei se lembras, se viram a Masterling no PES, eu também contratei o Ziegler. Na altura eu queria contratar era o Marcelo, mas não consegui fechar acordo com o Real Madrid, mas primeiro vou tentar contratar o Marcelo, e se não der talvez vá para o Ziegler, se calhar, pessoal. Mas vamos ter que esperar para ver. Depois para defesa central, eu não sei, não tenho assim nenhuma preferência em especial. Vamos ver se os jogadores estejam interessados em sair, e que tenham interessado em vir para o Benfica. Mas eu não sei, não, assim de repente não sei quem é que contrataria para defesa central, pessoal. Talvez, não sei, talvez vá buscar, tentar buscar um dos centrais do Dortmund. Eu gosto bastante do Hummels e do Subotic, mas duvido que os consiga contratar. Mas vamos ver, pessoal, vamos ter que esperar para ver. Este continua aqui a carregar. Eu acho que este é a última coisa que tem que carregar, é os alvos de treinador. Vamos ver, pessoal. Isto sempre, quando se começa um jogo novo, isto costuma demorar sempre algum tempo a carregar. E já está a acabar, pessoal. Pois, então já está. Está aqui o nome. Deixei-me só ver aqui na data de nascimento. 26. Português, clube preferido Benfica. Segunda nacionalidade nenhuma. Password nenhuma. Passado como jogador, futebolista internacional. Chamaram-me Dead Icelander. E então é isto, pessoal. Então seguir. E então, como eu já vos tinha dito há bocado, vamos lá com o Benfica. Vamos ver então aqui como é que está a equipa. Estado de operação profissional, reputação continental, alcunha nenhuma, estatuto do presidente, adora o clube, finanças rico, valor estimado 264 milhões, estádio da Luz, 65.647 lugares sentados, nas condições de treino de topo, academias de topo, competição continental, como eu vos tinha dito, a Champions. Previsão da empresa de segundo, pessoal, quero ser primeiro, mas a empresa acha que vai ser segundo. Em região Europa Central. Então é isto, pessoal, vamos então começar o jogo. Eu não quero adicionar outro treinador. Ok, vamos gravar. Como YouTube 1, ok. Ups, desculpem, pessoal, acho que já aparece mal. Ok, então está a gravar o jogo. Já vamos, primeiro, antes que tudo, vamos dar uma olhada ao plantel. Vamos aos jogadores que ficam, os jogadores que saem.
Então, o primeiro jogo vai ser um jogo de treino com o Hamburgo, pessoal. Vai ser fora. Depois temos um jogo de treino com o Colón, também fora. Mas antes disto. Fechar, ok. Deixa. Então, depois temos um jogo de treino também fora com o Colón. Outro jogo de treino com os Estudiantes fora. E por último, jogo de treino com o Nottingham Forest também fora. Depois começamos ali contra o Marítimo em casa. Em segunda jornada vamos à casa do Estoril, pessoal. Uma deslocação difícil. Logo na segunda jornada fica contrato a Icelander como treinador. Se não fica, sim, pronto. Ah, vamos ler então a mensagem do presidente. Presidente do Benfica, Luís Ferreira, das boas-vindas da Luz, segurando-lhe que poderá contar com o tal apoio da direção do clube. Temos de seu vínculo com o clube, oferecendo um contrato até junho de 2013 no valor de 20 mil por semana. Como parte do contrato, a direção espera que seguinte filosofia se decida: praticar futebol ofensivo. Os membros do staff técnico anterior foram mantidos, mas aceitarão rescisão contratual por mútuo acordo, se você desejar ter seu próprio staff. De forma a ajudar na transição, porta-de-voz da direção e o seu treinador junto, Minerva Pietra, gostariam de se reunir consigo para falar acerca do clube, sua história e das políticas para a equipa. Reunir-se apenas com o treinador adjunto será um sinal da sua intenção de não se reunir com a direção neste momento. Então vamos à reunião, pessoal. Olá, Dede, bem-vindo ao Benfica. Gostaria de tomar algum do seu tempo para lhe dar as boas-vindas do clube. Antes de encaminhar para o seu treinador adjunto, que irá discutir as políticas de equipa consigo. Também quero assegurar que você tem todo o apoio da direção e que não teríamos contratado se não acreditássemos tirar pessoas em cá para fazer o que o clube pedir. Ok. A nossa resposta: ótimo, vamos começar esta reunião. Estou muito entusiasmado por trabalhar neste clube e conquistar grandes coisas. Também estou contente por ter tirado tempo para me dar as boas-vindas em pessoa. Ok. O Benfica é obviamente um clube com grandes histórias, é realmente valoriza o facto de um treinador recentemente contratado por tudo para aumentar o seu conhecimento do clube. Entendo que você já sabe bastante sobre o passado do Benfica, mas posso enviar uma visão geral da história do clube para a sua caixa postal. Isso parece uma excelente ideia, gostava de saber mais sobre o clube. Ok. E agora vamos então ver os orçamentos. Orçamento para salário 490 mil e orçamento para transferências 15 milhões. Que então vamos dizer que era isto as nossas expectativas, adicional. Ah, sim. Então vamos marcar uma conferência de imprensa para os adeptos verem um novo treinador. Obrigado por terem visto, estou a passar esta conversa, sou adjunto, tenho algumas coisas para falar consigo. Ok, mas obrigado. Então vamos lá falar com o adjunto, pessoal. Minervino Pietra. Olá, Dede, sou adjunto. Há umas questões para ser que eu dei à equipa. Em primeiro lugar, nos falar das políticas da equipa, para organizar o particular amanhã para ter a avaliar os jogadores da equipa principal e as reservas. Não é preciso, ok. Mas ainda era particular entre o plantel. Também escrevi um relatório para sua equipa. Ok, podes mandar. Quero que eu convoque uma reunião com o resto do staff, onde todos poderão discutir o estado atual do clube e dar algum conselho relevante. Não é preciso. Posso fornecer relatórios com regularidade do seu staff. Acho que de cada 3 meses seria perfeito. Quero que eu ajude com alguma tarefa do clube. Proposta. Ah, ajudar com os particulares. Seja controlar e gerir os jogos particulares. Mas eu. Então respondi que se pudesse organizar particulares por mim seria excelente, mas eu quero ser eu a orientar a equipa. Que coisa mais alguma tarefa? Ajudar com a equipa das reservas dos júniores. Causa de treino dedicado. Ok. Ok, então, obrigado pela sua ajuda, se eu não encontrasse precisava mais alguma coisa, ok. Estamos a conversa. Então, ok, vamos ler então, aqui, isto é o, as transferências foram feitas, Duricic, deve ir para o Arvin, ok, isto não, para já não é nada que nos interesse, pessoal. Isto é a equipa de observadores que nos dá as boas-vindas. Ok. Esqueceu as notícias, também não interessa. Apresentação. Está a apresentação do clube, pessoal. E pronto.
Ok, relatório sobre o Benfica. Ok, pronto. O que é que tem o relatório do Aimar? O relatório do Aimar para você analisar. Acredita que quando colocar a jogar na sua posição favorita. Sim, mas já sabíamos que é o melhor jogador, dos melhores jogadores da equipa. Ok, pessoal. Então vamos lá ver o plantel. O que é que temos aqui no plantel? Vamos começar então aqui, como eu disse, tirar 6 jogadores, o Júlio César. Vamos. Vamos mandá-lo para o Benfica B, pessoal. E mais ações. Ok. Vamos voltar à equipa. O Luizão, pois, está suspenso. Por isso que eu disse, pessoal, que dava-nos jeito um central. Carais, Jardel. O Canu, vamos também. Não gosto de ter jogadores emprestados aqui na equipa principal, ocupar espaço no plantel, pessoal. Vamos mandá-lo para os Júniores. Mais Ayrton Júnior, também está emprestado. André Coelho Júnior. Ruben Amorim. Vamos ver aqui uma coisa. Situação de transferência. Vamos pô-lo como listado para transferências. Ok. Mais Ruben Amorim também vai para o plantel de Júniores. O José Luís Fernandes está emprestado. Vamos pô-lo nos Júniores também, pessoal. Mais Filipe Menezes Júniores, Djaló Júniores, Jara Júniores, Oblak Júniores. O Oblak, quando voltar de empréstimo, acho que vai ser um guarda-redes interessante. No caso de o Paulo Lopes querer reformar por alguma razão, seria um jogador interessante. O João Cancelo, vamos mandá-lo para o Benfica B. O André Almeida vai ficar. O Sidney vai também para o Benfica B. Mais Miguel Vítor, Benfica B. Depois temos aqui o Rodrigo. O Rodrigo para já pode ficar, pessoal. Ascoez também para o Benfica B. O Brian vai para a equipa de Júniors. Este também está emprestado. O Luizinho vai ficar, Malgares também, Matites também, Miguel Rosa. Benfica B. Nolito também está emprestado, vai para o Júnior. Também é um jogador que me poderá vir a interessar quando voltar de empréstimo, pessoal. Sempre gostei do Nolito, não sei porque é que mandaram em empréstimo, pessoal. O Rui Fonte. Temos aqui o Rui Fonte, vai para o Benfica B também, para já, mas se calhar poderá vir a ser um jogador interessante no futuro. O Vieira, plantel de Júniores. Mais David Simão, plantel de Júniores, também poderá ser um jogador interessante quando voltar de empréstimo. O Nelson Oliveira também vai interessar quando voltar de empréstimo, mas para já vai para os Júniores. E o Rodrigo Mora também para os Júniores. Ok, pessoal. Vamos passar para isto, atualizar tudo. Então isto aqui é a segunda fase de qualificação para a Champions, pessoal. Eu acho que não temos aqui nenhuma equipa portuguesa, por isso vamos passar esta parte.
Jogador convocado, sim, isto foi o que eu mandei para a equipa B. Vamos então aqui à equipa B buscar o Paulo Lopes, pessoal. Vamos buscar o Paulo Lopes. Aqui está, pessoal. Os jogadores. Não. Ver quando... Ah, ver os jogadores. Vamos ver lá os jogadores, pessoal. Eu creio que o Paulo Lopes está aqui. Se não me engano. Pois, está aqui. Então, vamos buscar o Paulo Lopes. Que volta para o Benfica. E acho que para já é só. Aqui da equipa do Benfica B. Há o André Gomes também. Falta, realmente faltava muita gente. O André Gomes para o Benfica. Mais. O Sálvio. Não sei porque é que eles puseram o Sálvio na equipa B, pessoal. É uma coisa muito estranha. O Sálvio também. Mais quem? Onde é que estava? O Ola John também vai para a equipa principal, pessoal. E onde é que está o Rete? O Rete. E o Rete, onde é que ele está? Ah, está aqui. O Rete também vai para a equipa principal. Ok. Isto, os resultados então da primeira mão da Champions, pronto, os convocados. Então vamos ver, então aqui. Vamos ver a tática, pessoal. Vamos jogar em 4-2-3-1, não é em 4-3-3, não sei porque eles puseram isto em 4-3-3. Está 4-2-4. Vamos meter. Sim. Ok. Aqui. Não. Não. Aqui avançado. Isto continua em 4-3-3, pessoal. 4-3-3. Então, eu vou manter então aqui dois homens mais no meio. Não sei porque é que eles põem 4-3-3, mas pronto, ok. Vai ser um mais meio defensivo, outro mais meio central. Depois vou meter, dependendo dos jogos, vou meter ou um avançado ou dois. Os extremos e depois o resto é normal, pessoal. Vamos ver aqui, guarda-redes vai ser o Arthur. Vamos fazer então aqui o 11 base. Para já não vou meter o Luizão. Como ele está castigado, não vale a pena estar a metê-lo, pelo menos para já. O Maxi vai jogar a defesa esquerda, o Melgarejo a defesa não, desculpem, o Maxi a defesa direito, o Melgarejo a defesa esquerdo, para já, enquanto não arranjamos ninguém para a posição. Depois a dupla no meio campo vai ser Matic e Enzo Pérez. E para já vou pôr como dois avançados, pessoal. Vai ser o Cardoso e o Lima, que vai jogar a avançado interior. Ok. Depois as alas, para já vou botar no Gaetan e no Sálvio, pessoal. O que está aqui a fazer o Diogo Rosado? Não devia estar aqui. Plantel de Júniors. Ok. Então o 11 base vai passar por isto, pessoal. Eu acho que não vai ser muito diferente disto. Então, como eu estava a dizer, logo no início, vamos procurar um defesa esquerdo, pessoal. Vamos lá então procurar um defesa esquerdo.
Que eu tinha que eu queria o Marcelo. Que joga no Real. Vamos ver se o encontramos. É que ele está... Não. Ok, melhor irmos diretamente ao Real. Não, aqui não dá, então. Vamos aqui... Espanha, Liga BBVA. Real Madrid. Ver jogadores. Então, está aqui o Marcelo. Pois, 21 milhões e meio, pessoal. É muito caro. Por isso, para já vamos manter assim. Pois, pessoal, por hoje é tudo. Eu não tenho tempo para fazer mais. Espero que tenham gostado aqui desta primeira aqui, que é que eu ia dizer, introdução aqui do meu primeiro vídeo de Futebol Manager 2013. Então, daqui do Dez Icelander é tudo, espero que tenham gostado, até à próxima, pessoal.